tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo tranquilo. Eu gostaria de saber se vocês são supersticiosos. Vocês acreditam em gato preto, que gato preto dá azar? Vocês não passam debaixo de escadas e que o número 13 também dá azar? Então, vocês acreditam nisso? Pois então, meus amigos, hoje nós vamos falar sobre o número 13, a superstição popular em volta do número 13, considerado por muitos um número agourento, um número azarado, e isso está irrigado em todas as culturas antigas e até modernas. Vocês sabiam que nos Estados Unidos e no Canadá, nos edifícios, não tem o número 13 nos elevadores? Pois é, meus amigos. Mas, para o judaísmo e para a Kabbalah, o número 13 é um número extremamente positivo. E é o que nós vamos ver hoje. Mas antes, vocês vão se inscrever, dar um like esperto aí pra gente, comentar e compartilhar com seus filhos, seus amigos, seus familiares, levar cultura, levar conhecimento e levar luz. Lembrando que todas as sextas-feiras tem novos vídeos aqui no canal Sobrevivência em Livros. Meus amigos, existem diversas lendas acerca do número 13. E também tem um link que leva o número 13 aos cavaleiros medievais. Vocês não gostam de histórias de cavaleiros medievais? Eu amo, eu adoro ver filmes, ler livros sobre eles. E entre várias lendas, a que eu mais gosto diz respeito de uma traição. Isso mesmo, uma traição ocorrida na Idade Média, envolvendo a igreja, os cavaleiros medievais e o rei da França. Então, de um lado estava Filipe IV, o Belo, que nasceu em 1268 e 1314 ele veio a falecer. E ele queria para si todo o tesouro templário. E ele estava muito temeroso pelo poder que a igreja exercia dentro da França. E Filipe, então, tentou entrar na ordem, mas ele foi reprovado em todos os testes que ele participava. Então, ele, para se vingar dos cavaleiros medievais, decidiu promulgar uma lei e acusando-os de bruxaria. E decidiu persegui-los. De outro lado, estava o Papa Clemente V, que viveu entre 1264 a 1314, mesmo ano de falecimento do rei Filipe IV Belo. E ele também queria o tesouro para si. Ele queria o tesouro para si, mas não para a igreja. Então, certa vez, quando os cavaleiros medievais estavam voltando, os cavaleiros templários estavam retornando de Jerusalém, transportando uma carga preciosa que, de acordo com a lenda, poderia ser o Santo Graal, o Papa expediu uma ordem para matá-los. E assim que eles chegaram em Avignon, na França, era uma sexta-feira, vejam bem, meus amigos, era uma sexta-feira, dia 13 de outubro de 1307. E uma curiosidade, o dia 13 de outubro de 2023 também é uma sexta-feira 13. Vejam lá no calendário. E os cavaleiros, então, foram surpreendidos. Eles foram cercados pelos soldados da guarda papal e atacados. A batalha foi extremamente sangrenta, meus amigos. E muitos deles morreram. E é daí que vem uma expressão que é falada, que é dita, quando uma pessoa não sabe o que fazer. Ela fica entre a cruz, que representa a igreja, e a espada, que representa o rei Filipe IV. Então, ficar entre a cruz e a espada
É exatamente essa ideia de não saber o que fazer. A cruz representando a igreja e a espada representando o rei. Até hoje, não se sabe o que tinha dentro das arcas trazidas para a Europa de Jerusalém pelos cavaleiros templários. A Ordem dos Templários, meus amigos, foi fundada, foi criada em 1119 para proteger os peregrinos que viajavam para Jerusalém. E ela foi dissolvida pelo Papa Clemente V no dia 22 de março de 1312, sob acusação de heresia. O Papa, em pessoa, fez questão de condenar o líder dos templários, Jacques de Molay, que viveu entre 1245 a 1314. Ele foi condenado a morrer numa fogueira em 18 de março de 1314. Preste bem atenção na data. 1314, no dia 20 de abril, misteriosamente, o Papa Clemente V morreu de causas desconhecidas. Viram? E o rei Filipe IV, no dia 29 de novembro do mesmo ano, 1314, ou seja, alguns meses depois, sofreu um AVC. Vejam só, sofreu um AVC. O seu coração foi transportado para o mosteiro de Poissy com a cruz dos templários e ficou lá até a noite do dia 21 de julho de 1695, ou seja, mais de 300 anos depois. Um raio caiu sobre a igreja do mosteiro e incendiou completamente, destruindo a cruz e o coração do rei. E aí, meus amigos, será que a maldição de de Molay? Será que a maldição de Jacques de Molay? Vai saber, né, meus amigos? E vocês se lembram daquele ataque lá em Avignon? Pois é, os cavaleiros templários sobreviventes conseguiram escapar com a carga preciosa trazida de Jerusalém para dois lugares diferentes, dois destinos diferentes, Portugal e a Inglaterra, onde fundaram a maçonaria, meus amigos. É exatamente, a maçonaria foi fundada pelos cavaleiros templários. E foi por causa desse fato, envolvendo traição, morte, que a sexta-feira também passou a ser vista como um dia de negatividade. A sexta-feira 13 passou a ser entendida dessa forma, meus amigos. Meus amigos, vocês se lembram que os romanos utilizam letras para significar números também? Então, milhares de anos atrás, antes disso, os hebreus já empregavam esse sistema envolvendo letras e números em todos os seus escritos, porque as letras do alfabeto hebraico, quando elas estão significando números, elas vão ser utilizadas para marcar capítulos, versículos de textos sagrados, datas, dias e anos do calendário judaico, tópicos, livros, entre outras necessidades. Então, quando a gente quer utilizar uma marcação de letras para significar números, nós dizemos assim: Bereshit, Gênesis, o livro, capítulo Aleph, que vai significar capítulo primeiro, versículo Aleph, versículo primeiro. É dessa forma. Então, pelo alfabeto hebraico, o número 13 é escrito com as letras Yud, com valor 10, e a letra Gimel, que tem valor 3. Claro que eu também posso utilizar numerais, o 1 e o 3, 13. Mas se eu quero grafar com as letras hebraicas, eu vou utilizar o Yud e eu vou utilizar
a letra Gimel. A ferramenta principal para o estudo da Kabbalah é a ciência judaica chamada Gematria ou Gemátria. E ela vai observar todos os valores numéricos utilizados e empregados nas letras hebraicas. E consiste em interpretar e explicar por meio de atribuição de significados numéricos uma palavra ou um conjunto de palavras que aparecem nas Sagradas Escrituras. Então vamos ver, a letra Yud, que tem valor numérico 10, é a primeira letra da palavra Yetzer, que significa impulso. Por isso, as ações humanas são tanto para as ações de egoísmo, Yetzer Hara, que é um impulso negativo, ou para o altruísmo, a libertação de bens materiais, o olhar para o próximo, que significa Yetzer Atov, que é um impulso positivo. Por um lado, como já vimos várias vezes aqui no canal, o Yud também é a letra inicial do nome de Hashem, do nome hebraico de Deus, que aparece lá no tetragrama, as quatro letras que formam juntas o nome de Deus, que não pode ser pronunciado. E também, por isso, falamos que Deus é 10, porque o Yud é a letra inicial. Por isso que os rabinos sempre indicam, aconselham as pessoas, sejam eles rabinos cabalistas ou não, a meditar, fazer uma meditação cabalista na letra Yud, como forma de evitar o Yetzer Hara, o impulso negativo, e desenvolver o Yetzer Atov, que é um impulso positivo. Já a letra Gimel, meus amigos, a letra Gimel, ela manifesta as qualidades de bondade e crescimento. Ela tem o número 3. A expressão hebraica Gemilut Hassidim comprova a natureza da letra Gimel, pois ela é a primeira letra da palavra Gadol, que significa grande, que significa também é a letra inicial da palavra Gibor, que é poderoso, ou Gevurá, que significa coragem. E como está ligado ao número 3, representa os três patriarcas: Abraão, Isaac e Yaakov, que é Jacó. Por isso, meditar na letra Gimel vai ajudar a nos aprimorar ainda mais no nosso crescimento, na nossa evolução espiritual. Também podemos dizer que o número 13 representa os princípios da fé judaica em Deus, que o rabino Moshe Ben Maimon, ou simplesmente Maimônides, definiu. Ele é considerado o mais importante de todos os exegetas, de todos os estudiosos judeus dentro das escrituras. E ele é o autor da obra Mishnei Torah, considerada a mais completa codificação da lei judaica até hoje, e na qual o rabino vai explicar todos os fundamentos da crença judaica em Hashem, as crenças judaicas na Torá, as crenças judaicas nas Sagradas Escrituras. E preste muita atenção agora, meus amigos. Maimônides estudou toda a literatura judaica para estruturar os 13 princípios da fé judaica e estabelecer assim toda a afirmação da crença em Deus, em um Deus único principalmente, e na sua revelação para o povo judeu e, consequentemente, para as outras duas religiões monoteístas, o cristianismo e o islamismo, séculos à frente. Então, meus amigos, podemos dizer sem dúvida nenhuma que o número 13
emana energia de Deus associada aos patriarcas. Além disso, o 13 também marca o Bar Mitzvah e o Bat Mitzvah, que é a entrada dos meninos e das meninas, os meninos no Bar Mitzvah e as meninas no Bat Mitzvah, na maioridade religiosa. E agora, vejam bem, meus amigos, o número 13 é o valor numérico da palavra Ahavá, em hebraico. A palavra Ahavá, que significa amor. Viram, meus amigos, como é que o número 13 é um número auspicioso dentro do judaísmo? E, meus amigos, mais uma curiosidade. Em Portugal, muitas cidades e muitas vilas celebram a sexta-feira 13. E a maior delas acontece em Montalegre, na região de Trás os Montes, onde todas as sextas-feiras do ano há uma grande festa. E não faltam bruxos, não faltam bruxas, feitiços, teatro e a famosa queimada. As crianças se divertem, todos se divertem. É maravilhosa. E em Viães, uma aldeia de apenas 18 moradores, chamada Sidões, onde as pessoas se reúnem para um grande banquete com produtos locais em volta de uma grande fogueira. Na vila de Cavalinhos, em Leiria, já é a região litoral central de Portugal, as mulheres se juntam em um encontro onde os homens não podem participar. Ali, a festa à noite é só delas. Em outras cidades também de Portugal, como Braga, Loulé, Porto, a sexta-feira 13 também é celebrada com muita alegria, com muita comida, com muita fartura e principalmente a alegria das crianças. É um momento muito maravilhoso. Então, meus amigos, viram como o número 13 traduz, apresenta uma energia positiva? Pois é. E a Kabbalah nos ensina que ele está ligado até no amor. E é melhor acreditar na energia positiva, né, meus amigos, do que naquela outra, né? Mas é isso, meus amigos. Vou ficando por aqui, deixando esse divertido vídeo para vocês pensarem a respeito do número 13 e pesquisarem um pouco também sobre o assunto. Desejo a todos um Shabbat Shalom Mevorar, um sábado de paz, um sábado abençoado e uma semana de presença divina a todos. Um forte abraço e valeu!